Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Para quem não me conhece, meu nome é Clayton. Hoje vou fazer aqui para vocês mais um super unboxing do mais novo lançamento da que meus amigos. É, não é o potência que Atom SE não. Agora é o potência que Atom, o mais novo drone com gimbalzinho aí de três eixos. Muita gente tinha gostado da versão anterior que é o Atom SE, mas ele não tinha gimbal, apenas estabilização eletrônica de imagens. Que para muita gente ficou pecando aí a falta do gimbal, né? Porque de vez enquanto dá algumas tremidas. E agora a Potenzik mandou para mim aqui, ó, com exclusividade, para eu poder estar apresentando para vocês aqui o mais novo lançamento da empresa. Se ele for tão bom quanto ou entregar até mais qualidade do que a versão anterior, meus amigos, vai ser um excelente drone custo-benefício aí, ó, para quem tá querendo comprar o seu primeiro drone ou adquirir um drone com mais qualidade. Para quem não conhece a Potensk é uma empresa aí, pessoal, que produz drones de qualidade. Vou deixar mostrando para vocês a página aqui da que tá lá no AliExpress. Ela vende tanto dronezinho pequenininho para criança Enquanto esse modelo de drone aqui que é o Potência que Atom e o Atom SE, o link eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição da loja oficial para vocês estarem adquirindo o seu. Vai ter cupom especial do canal também e vai ter cupom da própria loja para você estar adquirindo o seu e pagando preço muito mais em conta. Mas sem mais delongas, vamos abrir que a nossa embalagem. Pessoal, eu não tinha falado para vocês aqui ó, se fui taxado ou não. Não fui taxado, passou direto pela doaneira. Foi declarado um valor aqui, ó, de 25 dólares, tá ok? Então foi declarado aqui um RC Toys, ou seja, é brinquedo, né? <laughs> de 25 dólares, né? Só de não um ter sido taxado foi excelente. Então, como vocês podem ver, tá aqui. Esse aqui é a versão anterior, tá? Que é aquele sem gimbal, tá? Que é o Atom. SE e agora estamos aqui, ó, potência Atom, como vocês podem ver, é um drone sub 250 o tempo de voo estimado aí é de 32 minutos, ele usa o um sistema de transmissão chamado Pixync 3.0 resolução da câmera em 4K HD, o gimbal de três eixos tem sistema de posicionamento na parte de baixo e resiste vento nível 5 galera, igual o DJI Mini 2, Mini 3, Mini 3 Pro e por aí vai, vamos abrir aqui a embalagem, tá lacradinha, tem como homologar ele, ele não precisa ir fazer solicitação de ANAC né, é a solicitação de voo, cadastanar, nem desceia porque o próprio drone já é um drone sub 250. Então você não precisa disso. Tá aqui o seu controle, tá aqui o drone. Dentro da caixinha aqui, vocês podem ver, não tem mais nada, só aqui alguns acessórios, né? Como é chavinha, parafuso, LC Reserva, aqui o cabinho o ATG, tá Vamos até tirar o cabinho que a gente vai utilizar aqui que é USB tipo C, tá? Então você vai analisar aí qual que é a versão do seu celular, qual que é a entrada de conexão dele, para você ver qual dos três cabinhos irá funcionar, tá? Tem cabo Lightning para iPhone também, beleza? E aqui o cabinho de fazer o carregamento da bateria. E aqui tá o seu controle. Olha aí, é o mesmo modelo da versão anterior, tá? Do Potenski Atom SE. O mesmo estilo aqui de antena, tá? Dobrável. Aqui ó, você consegue abrir aqui os sticks? Você guarda na parte de baixo e consegue rosquear ele aqui na parte de cima. tá Aí dá para você guardar depois. Botãozinho aqui para retorno to home e para dar pausa se você tiver fazendo algum procedimento, algum modo de voo. Botão de liga e desliga o controle. Botão dedicado para foto, botão dedicado para vídeo e a rodinha aqui para você movimentar a câmera para cima e para baixo. Aqui na parte de baixo. Você tem a entrada USB tipo C, que é para você fazer o carregamento do controle. Ou se você é, quiser, né, para você poder usar também, né? Para poder conectar o cabo ATG do controle ao celular. Tá? Então essa mesma conexão é para carregar a bateria e serve também para o cabo ATG. Vamos aqui agora para o nosso drone. Essa versão aqui já vem aqui com um protetorzinho de gimbal de acrílico. A cena que a outra versão era só uma espuma que vinha segurando a câmera. Vamos tirar aqui a proteção. Ó. Que vem segurando todas as hélices. Vamos abrir. Todas as hélices vêm super protegida, cada um no seu plástico individual para poder evitar estragar. Olha aí que cuidado que a potência que tem com seus equipamentos, pessoal. Olha que bacana. Que qualidade. Ó. Aqui o protetorzinho, né? Vem até com uma informação aqui. Para você lembrar de retirar toda vez que for realizar o seu voo aqui tem uma proteçãozinha aqui também ó para deixar o gimbal estabilizado vamos retirar e vamos tirar aqui a proteção também e como vocês podem ver aqui ó já é um gimbalzinho aqui de três eixos olha aí que bacana a parte de baixo aqui o botãozinho para poder ligar e desligar aqui o drone aqui já tem a bateria que tem aí que promete um tempo de voo de 32 minutos. E o drone aqui, esse novo modelo, promete um alcance de 6 km, bem diferente da versão anterior, que era de 4 km. Depois nós vamos fazer todos os testes para poder ver aí o tempo máximo de voo desse drone. Vamos fazer long range para poder ver também o alcance máximo que esse drone aqui vai conseguir chegar. Se a transmissão de sinal dele vai continuar sendo boa, igual era na versão anterior. Vamos fazer todos os modos de voo dele também. Vamos fazer o vídeozinho de primeiras impressões para poder ver que a qualidade desse equipamento, tá? Para vocês verem a estabilidade dele. Aqui na parte de trás você coloca o cartãozinho de memória. Tem sensores de posicionamento na parte de baixo aqui, bem semelhante à versão anterior. Câmerazinha de fluxo óptico. Vamos ligar o drone aqui para ver. Tem que fazer ativação dele também, tá, pessoal? Então, para quem aí Quiser aprender a ativar esse drone, tem um videozinho aqui de primeiras impressões do potência que é a Atom SE. O procedimento é praticamente o mesmo. Ó, não vai ligar, porque tem que fazer a ativação do drone, né? Tem que carregar a bateria, para a bateria ativar, para a gente poder ligar aqui o nosso drone. Eu vou pegar outra bateria ali para poder ver se a gente consegue utilizar a bateria do Atom SE para a gente poder ligar esse drone aqui. Só um minuto. OK, troquei a bateria. Vamos ligar ele aqui. Ó. Já ligou. A câmerazinha já dá aquela, né, calibrada, já calibrou. E ó. Troquei a bateria, né, pessoal? Peguei a bateria do Potenskiato em ó. Podem ver que o gimbal está funcionando, ó. Tá funcionando belezinha. Vamos ver se dá para fazer a movimentação de câmera para cima. E agora para baixo, ó. Tá funcionando, belezinha. O drone aqui. Depois eu vou fazer todos os testes para a gente poder ver aqui o que realmente esse drone que vai conseguir entregar. Mas, meus amigos, tá com preço muito bom. O link eu vou estar tá deixando aqui embaixo na descrição para vocês estarem adquirindo o seu, diretamente no site oficial aí da Potensk meus amigos é um baita Drone custo-benefício com ótimas qualidades de fotografia e filmagem tira foto em 12 megapixels e faz filmagem em 4K 30 FPS a 100 megabytes por segundo entrada para cartão de memória tem motores brushes, sensor de posicionamento GPS suas antenas aqui são antenas verdadeiras tem uma excelente qualidade o equipamento, a potência que não deixa a desejar em nada em questão de qualidade, e eu achei que bem interessante. Se vocês gostaram aqui desse vídeozinho de unbox e quiser ver todos os testes desse equipamento aqui, meus amigos, já se inscreva agora no canal. É, meus amigos, já se inscreva agora para você ficar por dentro de todo o conteúdo. E assim que sair um vídeo novo, você será notificado para você estar tá vendo em primeira mão. Todos os testes que eu estar fazendo com esse drone. Não se esqueça, pessoal. Já deixa aqui super like para dar aquela fortalecida. E deixa aqui embaixo os seus comentários o que você acha desse drone. Se era isso que você estava precisando, se era esse drone aqui que você estava esperando chegar no mercado para você estar adquirindo. Qual a sua opinião sobre esse equipamento? Você tem um parecido? Tem a versão anterior? Ou você já chegou a comprar esse modelo mais novo aqui? E qual que é a sua experiência com ele? Deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou gostar de ler. aí, então, é, meus amigos. Forte abraço aqui com Deus. E até a próxima, se Deus quiser. Alô!